ao Open Bank Week 2021. Sou Roberto Oliveira, Business Development Manager para a América Latina da Temenos, e estaremos essa semana aqui junto com o Ricardo Souza e com o Vitor Pego. Para iniciar e abrir nossa sessão de hoje, vamos apresentar um pequeno vídeo. Digital has changed everything we do. It's given us freedom. It's given us power. The stage is set for you. The game changers, the innovators, the trailblazers. This is your moment. In the past, you've been limited by technology, held back. Today, the rules have changed. This is digital banking reloaded. This new era belongs to you, the banks. Big, small, established, historic. You are the best place to win. You can be the challenger or the disruptor. You can go faster, at lower risk, at lower cost. An explosion of innovation. Every one of you an entrepreneur. Customers have huge expectations, and you're in the right place to meet and exceed them. You'll code in the morning and deploy in the afternoon. Predictive, personalized experiences created in real time from a data-driven understanding of your customers' lifestyles. An amazing experience, individual and unique. You embrace open banking. You think API first. You're the expert curator in a thriving marketplace of the best fintech. The single, trusted 360-degree view of each of your customers' needs. Closer to your customers than you've ever been before. While other banks work harder and harder to be relevant, your bank has seized the opportunities of this new era. Digital is the fabric and foundation of your bank in today's world. A faster, more secure world. A fairer, more inclusive world. Enter Temenos. Temenos' freedom to innovate continuously. Open, integrated, package functionality using revolutionary cloud-native, cloud-agnostic technology. Only Temenos has the winning combination. With over 3,000 customers in over 150 countries, Temenos is the world's number one banking software. Built for the age of ideas and independence. Built for the game changers and innovators like you. This is Digital Banking Reloaded. Este vídeo nos ajuda a fazer uma reflexão sobre a era digital que nós estamos vivendo hoje e, com ela, as transformações da forma com que nós interagimos e interactuamos com o mundo ao nosso redor. Elas nos trazem desafios e oportunidades, e o importante é que nós estejamos sempre prontos para aproveitar as oportunidades. E aí vem a nossa questão: o Open Banking, o que ele é? Ele é um desafio para a sua instituição? Ele é uma oportunidade? Ele é um conjunto dos dois. Nós sabemos que tem compliance e tem as oportunidades de novos negócios, novos serviços. Então, o importante é estarmos prontos, não só para o Open Bank, mas também para tudo que o futuro nos espera. Vamos falar com o Ricardo. Ele vai apresentar para vocês uma visão sobre o Open Banking muito além de compliance. Ele vai mostrar como é importante que as instituições estejam prontas para aproveitar as oportunidades e serem protagonistas nesta participação que elas têm no ecossistema. Com vocês, Ricardo. Obrigado, Roberta, pelas introduções. Vamos ver um pouquinho aqui sobre a história das operações bancárias, né? Quando a gente fala das operações bancárias, ela surgiu juntamente com a moeda. Então, com o surgimento da moeda, vieram as operações bancárias. Porém, o nome banco, ele foi criado pelos banqueiros judeus de Florença. Se você quiser pesquisar como que é isso, acho que é uma história muito interessante. Mas o que é considerado, né, o primeiro banco moderno que a gente conhece, isso surgiu em 1406. Esse foi considerado o primeiro banco moderno. E hoje, o que, que os bancos vêm analisando? Né? Eles vêm analisando justamente a parte do banco virtual. Né? Mas será que essa estratégia do banco virtual é algo que eles estão olhando justamente para o lado correto? Será que é algo que já não seja algo tão inovador hoje em dia, né? Então tem que ser analisado muito bem.
Existem pesquisas que falam, e empresas que falam, como Gartner, BBVA e Citibank, que prevê que 80% dos bancos vão desaparecer até 2030. Mas será que isso é uma previsão ou já é uma observação? Porque a gente vê hoje muitos bancos já fechando as portas, agências fechando, né? Então a gente tem que olhar isso com cuidado. E por que que isso está acontecendo? Porque hoje em dia o banco já não é mais um lugar onde a gente visita. A gente não vai mais no banco, né? Numa agência física hoje em dia. Por que isso daí? Hoje, com a nossa vida corrida do dia a dia, ir num banco não se torna fácil. Ainda mais agora com a pandemia, a gente fazendo quarentena em casa, pior ainda, para enfrentar uma fila dentro de um banco é correr um risco, né? E muitas das operações bancárias a gente executa de que forma? Na palma da nossa mão. Então, através da palma da nossa mão, a gente já consegue executar essas operações bancárias. Por isso que a gente não precisa ir mais visitar um banco, né? E existem forças que estão agindo justamente para remodelar todo o cenário bancário. Quais são elas? Primeiro, a ascensão dos bancos virtuais, e a outra é justamente o Open Bank. Quando a gente fala dos bancos virtuais, o que que a gente tem que levar em consideração? Qual o elemento fundamental de um banco virtual? Que eu não precise ir a algum lugar físico, que consiga executar todas as operações necessárias, desde a abertura e tudo, através de um canal digital. Então, hoje a gente está falando muito do celular, né? Poder executar essa operação no celular. Mas quando a gente vê um pouco a história, das operações bancárias de forma digital, a gente tem que pensar lá nos computadores, né? Quando surgiu o computador com o acesso à internet, né? Então a gente começou a poder executar operações bancárias. Um exemplo é o Commonwealth Bank da Austrália, que ele disponibilizou o seu sistema de internet banking, ou net banking, né, para os seus clientes, isso em 1997. Né, ele foi um dos primeiros a lançar lá na Ásia Pacífica. Teve outras regiões que lançaram antes, mas eu estou falando desse porque um dos serviços que ele disponibilizou foi um serviço chamado de Open Financial Exchange. O que que era isso? É justamente habilitar a troca de dados financeiros eletronicamente através da internet, né? Então, se a gente for fazer uma pequena análise, já é um, vamos dizer assim, um comecinho do Open Bank, né? Disponibilizar os dados. Em 94, o Bill Gates falou: a gente precisa de execuções de transações financeiras, mas não vamos precisar mais dos bancos, né? E ele fala ainda mais que, será que um dia vai ser possível abrir uma conta bancária, ou até mesmo pedir um empréstimo, sem ter que ir fisicamente a um banco? E a gente já vê que isso já é realidade hoje em dia, né? Um ano depois, a empresa do Bill Gates lançou um aplicativo chamado Money. E qual foi a utilidade desse aplicativo para os consumidores? A ideia era bem simples, né? É justamente juntar os dados da instituição financeira em um local centralizado para que o cliente pudesse ver o quê? As suas contas agregadas de todas as instituições, ter um marketplace dos seus produtos financeiros, entender de uma forma agregada essas informações. Mas qual foi o pensamento, né, o processo de pensamento do banco? Né? Um aplicativo para fazer gerenciamento bancário, essas informações dentro do PC, né, de várias instituições, como que é a sincronização fácil disso, não é? Armazenar os dados no PC, o aplicativo se tornando um intermediário, né, um marketplace. Será que estamos introduzindo uma concorrência aí ou não? Né? Então são alguns pensamentos que vieram com essa aplicação. Né? Avançando um pouco para 2019, né? A evolução da tecnologia, né? Então os computadores, a tecnologia que foi evoluindo, melhorando aí com o decorrer do tempo, até que a execução de uma operação financeira pudesse ter vindo diretamente na palma da mão da gente, né? Então através dos celulares. Hoje a gente executa as nossas operações financeiras, né? Mas desde 1990, né, a estratégia dos bancos não é algo muito simples, é um pouco emaranhada. Então, se eu falo, vou exportar um dado, em que formato vai vir esse dado? Como que eu consigo fazer a agregação desses dados para fazer uma análise de todas as minhas instituições financeiras? Cada uma pode ter um determinado padrão.
Então, por causa disso, surgiram o quê? Os reguladores que vieram intervir isso daí. Então, por Open Banking, os reguladores são muito importantes. Então, aqui no Brasil, por exemplo, o Banco Central, né, que está regulamentando tudo isso, definindo um padrão, assim como em vários outros países, tem o seu regulador também, né? Então, Austrália, Estados Unidos, Inglaterra. Então, todos eles olhando para isso. E olhando de uma forma padronizadas, né? Então, como consumir esses dados de forma padronizada? Então, o primeiro ponto que a gente tem que pensar é o cliente. Eu, Ricardo, como um cliente, né, sou o dono do meu dado. Então, eu tenho as minhas informações lá na instituição financeira, mas aqueles dados são meus. Qual é o meu nome, qual é o meu endereço, meus dados de documento, os meus documentos, qual é o meu saldo, as transações que eu faço. E se eu quero disponibilizar isso para alguém, eu vou ter que conceder acesso aos meus dados. E que tipo de dados eu vou conceder para eles, né? Então, quando eu estou falando do meu dado pessoal, e se eu vou conceder, eu vou conceder a algum consumidor que vai utilizar essas informações para, quem sabe, me ofertar um produto melhor em uma outra instituição financeira, ou me assessorar, por exemplo, meus investimentos que eu tenho, né? Então, quais são as direções dos serviços bancários nesse mercado que é virtual e aberto? Para onde que os bancos vão seguir, né? Uma coisa que a gente tem que pensar muito é como que a fabricação e a distribuição dos produtos bancários vai mudar nesse cenário que é virtual e aberto. Se a gente para para pensar, hoje os bancos eles têm o quê? O sistema bancário dele, que a gente chama de Core Bank System, onde ele tem o catálogo de produto dele. Então, produtos de conta, de cartão, de empréstimo. E ele vai disponibilizar isso através de rede de distribuição, seja uma agência, um call center, de forma digital, pela internet, pelo celular. E tem os seus clientes que vão ter os acordos, dependendo de cada produto que ele tem com a instituição financeira. Isso é o que a gente chama hoje do banco tradicional. Quando a gente fala do Open Banking, como que isso muda? No geral, não muda muita coisa. O Open Banking vai continuar tendo tudo isso, né? O seu catálogo de produtos, os seus canais de distribuições, os acordos com os clientes, mas com uma diferenciação que é justamente abrir esses dados, né? Então, ter a forma de disponibilizar isso. Então, quando a gente fala dos catálogos de produtos, ele vai disponibilizar quais são os produtos que o banco tem, quais são as taxas de juros, taxas, todas as condições do produto. O cliente, por sua vez, é ele que tem os seus dados ali, ele vai conceder acesso às suas informações, às suas transações, tudo que ele tem. E com isso, as redes de distribuições podem, de forma automática e robotizada, ofertar novos produtos. Então, imagina eu, Ricardo, numa instituição financeira 1. Tenho meus produtos lá de investimento, minhas contas, tudo. Se eu dou, por exemplo, o consentimento para que uma outra instituição financeira tenha acesso, se essa instituição financeira tem o motor de criar um produto de forma rápida e flexível, quem sabe ela não pode me ofertar produtos com melhores condições. E simplesmente vai falar para mim, Ricardo, olha, se você trazer seu portfólio de produtos, seus investimentos aqui para a gente vai te dar essas condições. Você quer vir? E eu simplesmente, com um clique de botão, de forma automatizada, essa instituição bancária 2 vai trazer os meus produtos da 1 para ela. Então, isso é algo muito importante, né? Então, ter uma fábrica de produtos bancários ágil é importante para ter aí uma flexibilidade perante essa concorrência, né? Então, isso é muito importante. Então, habilitar esses novos informações bancárias é muito importante. Mas para pensar, um banco disponibilizando, abrindo seus dados para o mundo externo, será que para o cliente isso é uma preocupação? Hoje, para um cliente, por exemplo, eu, Ricardo, meus dados estão abertos na internet de um monte de forma, né? Seja no, através de um produto que eu compro em alguma em loja, por exemplo, uma Amazon, uma Americanas, não? Ou até mesmo por uma rede social que eu tenho ali meus dados, já está exposto. O que eu quero realmente é não ter a necessidade de digitar tudo novamente. Então a gente vai chegar num determinado momento que eu, que estou aqui no Brasil, posso chegar lá na minha rede social e falar: estou me mudando para Londres. Quem sabe já vai vir automaticamente para mim condições de financiamentos de carro lá em Londres, possibilidade de abertura de conta num banco em Londres e até mesmo
movimentação financeira que eu tenho aqui no Brasil para Londres. Por quê? Os dados estão expostos. A forma é como o banco, como as instituições financeiras vão interagir com esses dados, né? Não é só o dado que está ali numa instituição financeira que eu vou consumir em outra, mas também os dados que estão abertos numa rede social, algo que eu estou comentando, pode ajudar o banco a uma tomada de decisão. Agora o Vitor vai explicar um pouquinho melhor, vai dar mais insights para a gente sobre essa parte de Open Banking e espero que tenha gostado. Muito bem, agradeço grandemente a introdução do Roberto e os insights compartilhados pelo Ricardo, trazendo aí informações históricas. A mim muito me agrada esse tipo de assunto. Agora é importante nós avaliarmos onde nós estamos e para onde nós estamos indo, né? Este termo cunhado por Clive Hume é um historiador, matemático, cientista britânico, especialista em ciência dos dados. Em 2006, ele compartilhou conosco este insight de que os dados são o novo petróleo. É algo que a gente tem compartilhado também e repetido este termo, porque acreditamos que ele foi muito feliz nesta comparação, uma vez que realmente nós temos a visão de que há muita riqueza no petróleo, você consegue gerar energia, e também nós sabemos que os dados eles trazem uma nova fronteira de faturamento para as empresas, não é? E avançando aqui, toda vez que nós conversamos sobre o cenário sem open banking, é muito comum nós enxergarmos este cenário aqui do lado esquerdo, onde você tem um usuário, um indivíduo, às vezes não só um indivíduo pessoa física, mas um indivíduo pessoa jurídica, mas vamos nos deter com a questão do indivíduo pessoa física aqui, que tem um relacionamento ilhado com determinados e variados fornecedores. Você percebe que o seu consumo é realizado com este fornecedor aqui, mas o seu salário pode estar sendo depositado neste banco. Ao mesmo tempo, pode ser que ele consuma produtos financeiros como investimentos neste banco e tenha um financiamento de empréstimo com uma outra entidade. Isso faz com que ele não usufrua de todos os benefícios possíveis com este relacionamento isolado. Aparenta que ele foi em busca do que há de melhor. Mas o problema é que cada instituição como essa tem uma visão limitada deste indivíduo. E ao ter uma visão limitada deste indivíduo, essas instituições são obrigadas a se protegerem contra possíveis riscos. E muitas vezes essa proteção, ela é refletida num formato de margem. Ou seja, eu não vou oferecer para este indivíduo o maior crédito possível. Eu não o conheço. O salário dele não cai aqui comigo, com a nossa instituição. Então, vou dar o limite mínimo, para que assim eu não consiga, eu não tenha nenhum risco, nenhum prejuízo no futuro. Porque o banqueiro, ele gosta de emprestar, mas ele gosta mais ainda de receber. Afinal de contas, esse é o business do mercado financeiro, né? É o principal, um dos principais, a gente pode dizer assim. E aí o que ocorre é o seguinte, que neste caso ambos estão perdendo. Tanto o indivíduo, que poderia estar obtendo um produto mais agressivo, quanto a instituição, que está limitada a compartilhar, a distribuir um valor menor do que poderia distribuir. E aí nós enxergamos este cenário na direita, onde nós conseguimos identificar uma nova entidade central. E essa entidade central, ela está se alimentando de dados tanto dos fornecedores de compras. Agora eu tenho identificação de transações deste indivíduo, qual é o seu perfil de aquisição, tanto de produtos pequenos quanto produtos maiores, como por exemplo, eu posso identificar como que ele adquire automóveis ou imóveis ou até mesmo outros tipos de ativos. Eu também sei onde que ele recebe o seu salário, qual é o valor e qual é o dia que cai. Eu também consigo enxergar os seus hábitos de investimento, se há investimento, qual é o seu perfil de risco, de adoção de risco, ele vai mais para renda fixa, mais para renda jurídica, renda fixa, renda variável, desculpa. E também consigo identificar que ele também tem produtos adquiridos com outras instituições, podem ser fintechs ou etc. E aí, esta instituição central aqui está usufruindo de uma posição muito estratégica, e este é o ponto que eu gostaria de destacar.
Uma vez que ela tem a informação consolidada de todas as instituições, a riqueza que há nessas informações faz com que ela tenha um relacionamento mais íntimo, mais lucrativo com o indivíduo da ponta. E aí a pergunta que eu deixo com vocês é: que instituição é esta aqui? E muitas vezes quando nós discutimos Open Banking, as pessoas costumam associar esta instituição como uma instituição agregadora de contas, uma startup que agrega contas, uma carteira digital. E essas respostas não estão incorretas. Mas a grande questão é que você não precisa se limitar a este cenário. Na verdade, qualquer instituição, fintech, carteira digital, um banco pequeno, um banco grande, pode tomar essa posição. E querem que eu seja mais explícito aqui? Sinceramente, quem assumir esta posição estará na frente. Quem assumir esta posição central estará na frente. A pergunta é: como você estabelece a sua presença neste ponto? Essa é uma pergunta que a gente deixa no ar, não teremos tempo para responder aqui, porque o nosso tempo é limitado. Mas eu deixo algumas dicas. Uma solução de canal integrado com um core inteligente, muitas vezes alimentado com inteligência artificial para que realmente entenda o perfil do seu usuário, já é um passo, já é um passo. Um core bancário que traga velocidade na distribuição de novos produtos, pois você identificou que este cliente consome um produto novo que o seu banco não tem. Digamos, um empréstimo associado à garantia, garantia de imóvel talvez, e você não tem esse produto, em qual velocidade o core bancário do seu banco permite e o time executivo permite lançar novos produtos? É possível você conseguir lançar um novo produto em um dia? Existem bancos, nós trabalhamos com bancos, somos parceiros de bancos que lançam produtos em questão de horas. É algo que vocês talvez já tenham visto também, ou se ainda não souberam que é possível, converse conosco, nós podemos auxiliá-los. Essa posição central traz vantagens que permite que você consiga ser o ponto focal de todo o relacionamento financeiro deste cliente, sendo utilizado para consumo de produtos de entretenimento, de negócios, de trabalho, fazendo assim com que a experiência do usuário seja a melhor possível e não é encontrada de forma individual em outras instituições. E, de novo, essa posição está em aberto. Vou até dizer o seguinte, os grandes bancos, esse é um desafio para as fintechs. Muitas vezes dizem que as fintechs têm vantagens sobre os grandes bancos, e isso é verdade em muitos aspectos, mas neste caso eu vou compartilhar uma informação de uma pesquisa feita pela Accenture, lá no Reino Unido, onde o Open Bank já foi adotado. E 75% dos indivíduos dizem não se sentir confortáveis com esta posição sendo assumida por uma fintech. Eu não estou dizendo que não há espaço para as fintechs. Vocês estão vendo o crescimento absurdo delas e, na verdade, nós temos auxiliado muitas delas com sucesso. Mas as pessoas, nessa pesquisa, deixaram claro que elas se sentem mais confortáveis, que todo esse perfil, todo esse compartilhamento de dados seja gerenciado por uma grande instituição. Interessante, não é verdade? Para muitos foi uma surpresa. Mas é uma pesquisa que foi realizada lá em UK. Será que este comportamento ele será similar no Brasil? Será que essa interpretação é similar aqui na América Latina? Nós não sabemos. Se houver alguma pesquisa realizada similar a esta, por favor, compartilhem comigo. Eu gostaria muito de saber. E para finalizar, pessoal, dando continuidade na analogia de Clive, de que os dados são o novo petróleo, é importante nós destacarmos que o petróleo, você sabe, ele não sai em formato de gasolina diretamente do solo ou diretamente do oceano. Você não pega o petróleo e coloca diretamente no seu carro. É necessário realizar uma perfuração. Esse trabalho de perfuração, nós podemos dizer que, no mundo dos dados, é justamente a angariação dos dados. Você tem que encontrar os dados através de estratégias inteligentes. O segundo passo é refinar esses dados. Utilize sistemas de inteligência artificial, de dados, de BI, para você conseguir identificar perfis dos seus clientes e conseguir tratar esses dados, pois os dados eles vêm sujos, assim como o petróleo. Uma instituição vai enviar a transação em um formato e outra vai enviar em outro formato. Nós não temos
um modelo de dados estabelecido no Open Banking Brasil. Tá? Existe uma limitação de padronização, não é 100% padronizado. As APIs são padronizadas, mas os dados não. E por último, você tem que distribuir com o seu sistema de distribuição de combustível, que é espalhado, como é que nós vamos distribuir? Através de canais, através de inteligência, através de formas inteligentes e criativas de alcançar novos clientes com novos produtos. Isso é o que eu gostaria de compartilhar com vocês, agradeço muitíssimo a atenção de todos vocês e a gente se vê por aí. Estamos à disposição para perguntas, comentários, a nossa comunicação continua, pois esse assunto muito nos interessa. Um forte abraço a todos. Roberto, é contigo. Muito obrigado, Ricardo, muito obrigado, Victor. Vamos falar um pouco da Temenos. A Temenos é uma empresa de software de classe mundial, ela está presente em mais de 150 países do mundo. 41 dos 50 maiores bancos escolheram a Temenos como fornecedor da sua tecnologia. Nós temos mais de 3 mil clientes mundialmente. Uma característica dos nossos clientes é que eles gastam menos em manutenção e muito mais em inovação e diferenciação. Enquanto que a média de mercado é de um gasto de TI de somente 27% em inovação e diferenciação, os nossos clientes, eles alcançam a média de 51% de gastos de TI somente em diferenciação e inovação. Outro número bastante relevante e importante é que a Temenos tem um compromisso e uma política de reinvestir 20% do seu faturamento em pesquisa e desenvolvimento. Esse investimento constante em pesquisa e desenvolvimento é o que garante a liderança da Temenos na indústria de core bancário e hoje é reconhecida pelos principais institutos e relatórios do mercado, como vocês podem ver, Gartner, IBS e Forrester. Também, Forrester nos coloca como líder isolado na pirâmide de fornecedores globais de plataforma bancária. E o resultado disto é a adoção cada vez maior de novos bancos digitais que buscam na Temenos a sua garantia de estar prontas para os novos desafios do futuro. Agradeço a vocês pelo esse tempo, agradeço a comissão organizadora por nos convidar a participar e desejo a todos um ótimo seminário. Abraço.